Aquilo ali é um samba agitado que chama Lundu Bagadu. É o maior lundu que tem aqui no nosso estado aqui. Isso vem de muitos anos. Há 120 anos que existe lundu. Já vem de avô para bisavô, de avô para pai, para pai para frio. E aí vai continuar. E aí vem continuando e vai parar. Com fé em Deus. Vamos botar para frente.